fazer cinco tipos de planejamento para que a sua empresa resolva todos esses problemas: o planejamento mercadológico ou estratégico, o planejamento financeiro, o planejamento de produção, o planejamento de recursos humanos e o planejamento organizacional. Vamos explicar o que vem a ser cada um deles. O planejamento mercadológico orienta a empresa na sua atuação no mercado. Neste planejamento, você deve definir a política de produtos e serviços a oferecer, a segmentação de mercado, ou, para você entender melhor, qual a fatia do mercado que você deve atingir, a diferenciação, ou melhor, dentro dessa fatia de mercado, como você deve diferenciar o seu produto. Política de preços, plano de promoção e vendas, canais de distribuição, pesquisa mercadológica, como tornar os seus clientes fiéis e merchandising visual, ou seja, como tornar a sua loja atraente para vender mais. O planejamento financeiro trata do controle de todos os custos de produção e despesas de comercialização, plano de investimentos, plano de compras, controle de estoques, fluxo de caixa, orçamento e traça indicadores econômico-financeiros. O planejamento de produção responsabiliza-se pelo plano da capacidade de produção, controle de qualidade, plano de aquisição de matéria-prima, utilização de mão de obra e expedição de produtos, e isso para aquelas empresas que fabricam os seus produtos. O planejamento de recursos humanos trata de estudos sobre a gestão do conhecimento e considera as pessoas não como recursos, e sim como capital humano. Nesse item está o plano de recrutamento e seleção, o plano de capacitação e treinamento, o plano de cargos e salários e o plano de promoções. E o planejamento organizacional elabora o plano diretor de sistemas, o plano de estrutura geral, o plano de rotinas, o plano de informações gerenciais e o plano de comunicação.